coloca umas perguntas de estado popular da hora, ele não aproveita, né? Não, não sabe brincar, né? Como poderia dizer? Desculpe a nossa parte. Tipo, mete a mala aqui. Tipo, eu também sou inteligente, é só você que é minha coisa. Né? Você tem que deixar ela brava, ela tem que ficar bem brava com você. É questão que, é que assim, antes vocês não vieram, né? Não, esse é detalhe. Não é normal. É, mas foi uma questão ontem que eu cheguei com os meninos, quem esteve aqui ontem, né? Cheguei nessa questão da pessoa o quê? Ela parar essa coisa de ficar só seguindo o texto, entendeu? Gente, você tem que começar a brincar com o texto, né? Brincar, né? Entrar mais no contexto do que no texto, né? Ah, que nem vocês perceberam aí, que nem eu passei a bola pra Ana, por quê? Porque eu não tinha que seguir o que a Ana tá dizendo pra mim. Eu só tenho que ter a base do que ela tá me passando, né? Agora, dessa base, eu vou ter o quê? Uma criatividade em cena pra fazer meu personagem, que é o quê? A construção do personagem, entendeu? Então, quer dizer, não fica nessa coisa, porque eu sei que colocou no texto, tem que ser assim, né, Liz? Tem que sair disso, entendeu? Porque o texto, como eu disse ontem, o texto ele é só uma base do ator, o ator saber de onde que ele tem que tirar o personagem dele. Entendeu? Não, né? Entendeu nada. Entendeu? Ah, então tá. Porque assim, imagina você se sentindo, desculpa, é nossa fala, como se você fosse alguém e ela não fosse ninguém, entendeu? Isso. Tipo, eu falo, desculpe a nossa falha. Não, você se sente. Desculpe a nossa falha. Vem aqui na frente assim. Tipo, eu sou poderosa e você é minha chefe, mas não é ninguém. Ela vai vir brava pra cima de você. Seja ousada, né? Né, Leorice? Seja ousada, né? Seja ousada pra sua própria chefe, entendeu? Não, seja ousada, enfrenta ela. Mostra pra ela, você tá acima de mim, mas é por isso não, tá? Por isso tá falando. Entendeu? Meu chefe falou, ele falou. É verdade. Desculpe, como costumamos dizer? Desculpe a nossa falha. Você sentiu, ela vai ficar sentindo você. Entendeu? Porque você já vai provocar uma reação dela, Vicente. Né? Entendeu? Briga mesmo com o personagem, viu? Vai embora. Ó, gente, o que vocês não podem fazer nos anjos, vocês podem fazer na comédia. Comédia vocês estão ali pra tudo. Posso relaxar, tá? Vai embora. Se solta. Brincar. É hora de brincar com o Vicente. Tá, agora eu tenho que brincar com o Isso. Inútil. É verdade, me desculpe. Como que se vão dizer? Desculpe a nossa falha. Nesse caso, a falha foi sua. Você quis dizer, né? Não. Desmenti. Ela acertou. Eu a amo profundamente. Eu ouvi falar. Faz no palco, tá? O palco é de vocês, né? O palco é de vocês. Tá montando a viveiro ali. Quando ela limpar, tipo, posso fazer? Quando ela falar que a desculpa é nossa